esta manhã, nós nos alegramos e nós festejamos, porque Tu és o nosso Deus. Tu és o Salvador do mundo. Tu nos escolheste e nós somos Teus. Nós pertencemos a Ti. Obrigada pela Tua presença no nosso meio. Inunda o nosso ser, inunda os nossos corações. Nós queremos mais e mais de Ti. Mais e mais de Ti. Nós Te adoramos e nós Te celebramos, Senhor, com tudo aquilo que há em nós. Com todo o nosso ser. Ser glorificado, ser exaltado. Ser louvado esta manhã. Aleluia. Amém. Será que nós podemos aplaudir mais uma vez ao nosso Deus? Thank you.
Tua presença.
Espírito de Deus, sopra em nós. Espírito, Espírito, Espírito de Deus. Teu louvor vou proclamar.
Nós estivemos a cantar Abre os Céus. Eu não sei se cada um de nós tem consciência daquilo que estava a dizer. Abre os céus. Quando Deus abre os céus, o impossível acontece. Quando Deus abre os céus, fogo cai e um altar encharcado de água incendeia e os profetas de Baal são derrotados. Quando Ele abre os céus, o impossível acontece. Por isso, eu quero desafiar cada um, quero incentivar cada um de nós a não sairmos daqui desta manhã sem receber aquilo que nós precisamos. Se precisa de cura, os céus estão abertos, receba a cura. Se precisa de alegria, os céus estão abertos, receba a alegria. Se precisa de força, de restauração, de um relacionamento familiar, os céus estão abertos, receba. Aquilo que o irmão precisa hoje, receba. Os céus estão abertos, por isso o impossível acontece. Os céus estão abertos, por isso o impossível acontece. Receba, receba hoje. Eu quero incentivar os irmãos a dizer, eu recebo. Eu recebo. Eu recebo. Thank you.
e a sua misericórdia dura para sempre. Amém.